Cinema em Foco. Oferecimento. Óticas Carol Catanduva. As melhores marcas, modelos e ofertas exclusivas estão na Carol. Porque enxergar bem muda tudo. Motonda. Garanta o sonho de ter a sua moto com consórcio Honda. É fácil e funciona. Motonda, Catanduva e Novo Horizonte. E ProSleep American Flex. Conforto, qualidade e preço justo é só na ProSleep American Flex. Na Rua Bahia, 236, Centro. Agora é hora de Cinema em Foco, com Felipe Brida. Olá, hoje, quinta-feira, eu continuo divulgando para vocês box exclusivos da obras-primas do cinema que eu já havia comentado de alguns no dia de ontem. Hoje eu falo de cinema de terror e cinema alternativo japonês. Vamos começar falando do Japão. Está saindo com exclusividade pela obras-primas do cinema um box de um diretor que eu adoro, que é Nagisa Oshima, o diretor dos polêmicos O Império dos Sentidos e também O Império da Paixão. Neste box temos duas obras dos anos 60 de início de carreira do cineasta, que são Juventude Desenfreada, de 60, e O Enforcamento, de 68. E também o relançamento da grande fita cult Tabu, de 99. O box é duplo, tem muitos extras e cards para se colecionar. E para quem gosta de cinema de horror cult, acabou de sair pela Obras Primas o box Coleção Amicus Productions, com 6 filmes de terror dos anos 60 e 70, da principal rival da produtora Hammer. A Amicus produziu filmes ingleses entre 1960 e 1975. E aqui nós temos 6 obras, como Madhouse, A Cripta dos Sonhos, Os Gritos que Aterrorizam, Contos do Além, As Bonecas da Morte e também Horror Hotel. São filmes exclusivos com muitos extras para se conhecer um pouquinho dessa produtora que arrepiou o público nos anos 60 e 70. É só procurar o catálogo da Obras Primas do Cinema e adquirir o seu box.